Pessoal, tudo bem com vocês? O que seria Blox Games com mãe? Oi, galerinha do YouTube, aqui é a mamãe Blox Games. E hoje, gente, a gente tá na cela de prisão mais fofo do Roblox. Ai, Sarinha, cela de prisioneiros mais fofa. E realmente, Sarinha, eu nunca estive numa prisão tão fofa assim, você? Sim, eu também não, mamãe. E galerinha, se você ainda não é inscrito no canal, já vai se inscrevendo no canal. Ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo e... deixe um like, Blox! Vamos lá? Vamos lá! Sarinha, tudo rosinha, Sarinha! É, tudo de Hello Kitty. A Hello Kitty segurando um moranguinho. É. E ela é uma bebezinha tão fofa. Verdade, mas ela peida, hein? Ela peida. Sarinha, será que ela é filha daquele feioso mesmo? Acho que sim, ela é parecida com o irmão. Mas ela é tão fofinha. Gente, Sarinha, vamos transformar nela? Tá bom, então. Ai, ela é tão bonitinha, né? Acho que vale a pena. É, nossa, aqui ela tá diferente. É, tá mesmo. Ah, aqui, gente, virou ela. Que bonitinha que nós somos. Gente, será que dá pra matar os outros? Deixa eu testar com a menina. Acho que não. Testa aí. Dá não, né? Não. A menina dele tá... Ih, Sarinha! A gente também peida agora. Sério? Deixa eu ver. Pam, pam, pam. Você não viu, não? Não. Ah, meu Deus, eu vi. Ai, você viu agora, né? A mina tá assim, tipo, oxi. Oxi, que isso? Vamos, Sarinha. Vamos. Nossa, agora a gente virou a irmã dela, hein? Sim. Meu Deus do céu. Nós somos trigêmeas. Vamos. Olha, aqui também tem um coelhinho, né? É. Bonitinho. Gente, tudo ai, peidei. Sarinha, a gente nunca ficou, né, num presídio tão fofo assim na vida, né? Verdade, eu amo Hello Kitty. Você gosta dela? Ah, eu gosto, ela é bem fofinha, né? É, eu assisto Hello Kitty. Ai, ai, ela é bem bonitinha também. Ai, ai, ai. Ai, vem, Sarinha, vem, Sarinha. Esse corpo Sarinha, dela... Sarinha. Tem gente que tá assistindo o vídeo e ainda não deixou o like. Sério, gente? Então, vou contar até três de vocês. Tem que ter deixado, ai! E vocês têm que ter deixado, hein? Um, dois e três! Deixa o like! Eu ia testar se funciona E-Dance com ela. Olha, aqui tem outros também, olha. Eu vou matar ele. Ih. A minha janela tá assim, meu Deus, gente. Ai, eu abri um negócio que não tô conseguindo fechar agora. Ai, ai, ai. Cadê ela? Olha lá, vem ela. Será que ela mata a gente assim? Será? Vamos ver. Ela matou! Ela pega a gente assim também! Nossa, ela pensou assim, você tá me copiando! Gente! Você tá me copiando! E agora? A gente deixou de ser ela! Ah! Mas aqui, recompensa de grupo. Ah, não, isso daqui é pra quem tá no grupo. Uhum. Ah, meu Deus do céu, ela me pegou de novo. Fechar! Ai, meu Deus, agora a gente não é mais ela, porque a gente morreu pra ela. Né? Ah, vamos embora então, Sarinha. Vamos embora. Vamos. Tchau, menininha. Adeus, sua pegota. Adeus, sua fofinha. Ela acabou com a nossa alegria, Sarinha. Verdade, né, mamãe? Acabou com a nossa alegria, poxa vida. Lá, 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 a gente tava tão feliz sendo ela. É? Ai, eu esqueci de apertar o botão. Meu Deus, mamãe! Você apertou? Apertei. Gente, eu esqueci. Ih, e a minha tá aqui em cima, você acredita? Ah, agora ela foi lá pra baixo. Ah, tá. Tô fazendo. Ih, meu Deus, o Roberto. O Robin Hood. O nome dele tá Robin Hood, como é? Ah, tá. Tô indo, Sarinha. Pronto, cheguei. Vamos escapar. Vamos continuar escapando dessa prisão. Vamos ver. Se ela é fofa mesmo, hein? Mas ela não é fofa mesmo. Ó, esse banheiro não tá muito fofo, não. Colocaram esses cubinhos aqui, mas não achei muito fofo. Sim. Ai, olha! É, aí tá fedendo que nem sempre fede. Sim. Ah, não. Assim não dá, né, gente? Também é do peidão, né? É.
Olha, essa parte aqui também não tá muito fofa, hein? Não, a lava tá fofa, a lava tá fofa. É mesmo, a lava tá azulzinha, né? Eu amo esse azul, eu não sei o nome dela. É um azul que lembra Frozen, gente. É um azul junto com turquesa. É um azul marinho junto com azul turquesa. Tô indo, Sarinha. Ai, vamos. Olha essa caverna aqui. E um monte de dadinho. É aqueles lá de bebê, né? É aqueles dadinhos de bebê. A bola não tá kawaii. A bola não está kawaii, gente. Vamos passar por essa bola de fogo. Passei. Vamos. Ih, será que aqui vai ter ela de novo? Eu só tava vendo que é meio... Ih! É o menininho! Oi, menininho! E se eu ficar aqui? Ah, não, não tenho nem como ficar. Oi, menininho fofinho! Ai, você é malvado! Eu não vou dar bola pra ele, não. Por que você é malvado assim? Eu queria ver a menininha. Ai. Tchau, menininho! Ai. Tem que girar esse negócio aqui, gente. Sai, menininho, de pé de mim! Sai! Isso, vamos. E lá na cozinha, hein, Sarinha? Será que bebê que vai estar lá na cozinha, hein, Sarinha? O chefe, o Gary, né? O Gary bebê, eu acho. Ah, deve ser, né? Que nem esse menininho. Então vamos. Vamos subir aqui. Você ficou partindo ao meio, coitada da mamãe. Ah, então eu vou pular. Ah, pra recuperar. Para de pular! Ai, você me fez eu morrer. Foi? Balançou e eu morri. Ai, aqui tá fofo, Sarinha. Aqui tá bem fofo aqui em cima. Pronto, mandei respawnar. Tem que respawnar. Ai, essa parte aqui do Speed tá bem fofa, Sarinha. Você já tá passando sem eu. Eu tô passando por quê? Para de passar, você tem que me esperar mesmo passando. Por quê? Você sempre me passa, Sarinha. Você vai conseguir me alcançar. Ai, aqui tá bem fofinho. Vem, Sarinha! Tô indo! Aí, Sarinha, essa parte tá fofinha, né? Coloridinha, ó. Amarelo, vermelho, branco, rosa, azul. Várias cores. Sim, mas o que mais tem é rosa. É, o que mais tem é rosa. É a cor principal aqui. Vamos lá, vamos subir agora. Sarinha com esse jeito esquisito dela de subir escada. Mas só pulo primeiro pra eu ficar na frente. Não, você vai com um braço estranho. Ah, tá, é. E ai, gente, já colocaram a escada aqui pra gente, que bom. Olha. É meu jeito zumbi, gente. Aqui, gente. Olha, gente, os espinhos estão rosa também. Sim. Bem lindos, bem kawaii. Bem soft. Aí agora, gente. E faz o... Ai, aqui tá bonitinho, coloridinho. Verdade, mamãe. Cai nos espinhos pra você ver como é bonitinho. Os espinhos não estão coloridos. Mas estão bem bonitinhos, né, mamãe? Não estão, não. Só essa parte aqui. Os espinhos não estão bonitinhos, não, Sarinha. Agora a parte daquelas... Nem precisa, eu acho. Ah, que bom! Eu já reconheço quando não precisa. É, que eles já colocaram até as setas, né? Indicando pra gente o caminho, né? É porque eles colocam isso daqui pra subir. É. Ah, que bom! Assim a gente vai mais rápido, isso aí. A gente vai conseguir escapar daqui rapidinho, gente. Da prisão mais fofa do mundo, gente. Do Roblox. Aê! Aqui essa parte aqui também tá fácil, porque eles estão bem juntinhos, né? Sim! O negócio de pular é bem juntinho. É porque o kawaii deixa tudo mais fofo. E tudo mais fácil. Ai, não consegui. Eu consegui. Soft. Vamos! Ah, tá muito soft. Agora a gente tá chegando lá no... Olá, gente. Eu não disse que seria assim? É, o bebezinho cozinheiro, gente. E lá vem ele. Todo fofinho atrás da gente. Tudo kawaii, todo soft andando. Sai pra lá, fofinho.
Saia! Vou pegar a bazuca. Pegamos. Ai! Não, esse daqui é muito difícil. Ele é muito violento. Ele é violento? Ele é muito violento, Sarinha. Ele dá frigideirada na gente. Mas ele não deu em mim. Matei ele. Matou? Na barriga dele com eu esse... falei que ele era violento, eu falei, Sarinha, eu te avisei. Mas depois... ele não me deu frigideira. E é, mas foi ele... foi quando ele explodiu. Em compensação, ele te explodiu junto com ele. Mas agora, olha, se foi, eu fui mais violenta. É. Agora vamos lá, Sarinha, a gente tá quase conseguindo escapar. Será que lá na parte final, será que vai ser a menininha? Deve ser ela no robô rosa. Será? Nossa, aqui essa parte tá linda, Sarinha, de escorregar. Deve ser um arco-íris, né? Não, é tudo rosa, tudo cor de rosa. Roxo. Tudo roxinho, né? É. Roxo, ai. Lilás. Ai, ai, aqui já tá mais cênis. Cênis. Aê, Sarinha. Tamo conseguindo, hein? Nossa, eu amo a junção de roxo dessas cores mesmo. Virou muito cine. Sarinha, os lasers estão lindos, tudo colorido. Amei, gente, os lasers. Tudo colorido. Que lindo, Snails são rosinha. Tô brincando. De todas as cores do arco-íris. Olha, olha, eu só tô vendo branquinho, né, gente? Esse troço branco, eu só tô vendo isso. Agora aqui, gente, mais papel de parede da Hello Kitty. Hello Kitty tá estranho, Hello Kitty ficou rosa. Agora, Sarinha, nós vamos descobrir, enfim, quem será o vilão final. Ou será que não tem? Vai ser a menininha. Às vezes não rosa, tem, talvez, né, não vai ter, a gente vai se teleportar. Ih, é o bebê, não é a menininha. Ah. É o irmão malvado. O irmão tá de robô também. Então por que ele quis assim, não tá de robô, se ele já é robô? É. Nossa, Sarinha! Eita, como atira! Morra! Eita, como atira! Morra! Ai, não me pega! Ele fala, morra! Ele veio andando devagarinho esse, né? Sim, eu matei ele. Uhul! Ah, também explodiu comigo! Ai, gente, os lasers! Ué? Gente, sabia? Tá vendo? A gente foi pra cá. Ih, você vai ter que derrotar ele de novo, será? Deus, Sarinha vai ter que... Não, mas peraí, o carro tá ali, então vamos. Então vamos, vamos. É. Deixa ele pra lá, ele também não tá me atacando. Ele pensou assim, não, a última vez eu explodi por causa dela. Deixa pra lá, deixa ela aí. Vamos pegar o carro, Sarinha. E vamos embora dessa prisão fofa. Vamos lá. Tchau. Tchau. Tchau, robôzão. Fica aí. Meu Deus, gente, vai que nem o Flash, cara. Chegamos! Ih, a gente vai ter que subir ainda lá em cima. É, a gente chegou no meio do nada, a gente não chegou na nossa casa. Aqui nem tem internet, mas... Aqui é deserto, é um deserto, Sarinha. Mas a gente pelo menos chegou em algum lugar que não seja aquela prisão. É. Aqui nem tem água. Porque, Sarinha, é normal, sabia? Em alguns lugares aí, eles fazem a prisão... É, assim, meio no meio do nada, entendeu? É, pra ir ser mais difícil dos prisioneiros escaparem. É, isso. Isso mesmo, eles colocam a prisão assim no meio do nada. Sim. Olha, e tem um helicóptero aqui esperando a gente. Então vamos, tá, tchau, mamãe. Helicóptero! Aê, vamos lá! Oi! Vamos lá, Sarinha! Mas eu tô subindo, meu céu. Também. O meu também tá subindo. Aê! Chegamos aqui! Vamos ver ela? Vamos lá ver ela. Vamos ver ela pra gente poder se despedir. Se despedir dela. Tchau, lindinha! Que a gente nunca mais vai voltar aqui pra te ver, tá que... bom? Isso aí! Foi muito bom ter te conhecido. Foi muito tchau! Bom, foi muito bom. Mas então foi isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Tchau! Tchau, pessoal! E não se esqueçam de se inscrever no canal! Tchau! Uhul!